Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Então pessoal, hoje nós vamos para um vídeo inédito que vocês nunca viram. Mudar a planta. Então, De novo. De novo, mas como esse já é repetido, nós só vamos mostrar como que está o sistema, porque ultimamente nós só estamos tendo tempo de fazer vídeo aqui. Mas se Deus quiser, essa semana nós vamos fazer vídeo novo para vocês. Nós vamos ir lá na serra mostrar um lugar novo para vocês, lá na Bela, se Deus quiser. Então galera, as mudas estão aqui e a nega vai mostrar a evolução do tomate. Começou a madurar os tomates lá. É possível plantar tomate no sistema de aquaponia e é possível produzir tomate 100% orgânico e 100% hidropônico. Então fica no visual aí que ela vai mostrar para vocês. E aqui um pedal fácil que o bicho cresceu, o cavalo levando eles para as franguinhas. Ué, esse aí tá feinho. Aquela brócolis lá também, né? Eu vou levar ele, daqui a pouco eu vou levar ele para as franguinhas. Olha, gente, aqui, ó. De longe já dá pra ver o tomate ali, ó. Coisa mais linda, madurinho. Mas deixa eu mostrar aqui primeiro que eu acabei descobrindo uma nova melancia que a gente simplesmente não viu. Ela tá maior do que a outra que tá ali, ó, escorada no tijolo. Tá a coisa mais linda. Perfeitinha. Ai, ai. Aveieira. Aí agora nós vamos ter muda de todos os tamanhos, né? Pra ir renovando, né? Pra não ficar todos do mesmo tamanho. Ó, essas aqui a gente não teve tempo de levar pra vender. A gente não foi mais na feira. E daí o Daniel trabalhando direto também não pôde sair pra vender. Eu não tenho como. Aí elas acabou... Como é que fala, amor? Que elas... Quando dá esses... Ela ramificou. E daí agora a gente mesmo tá comendo elas. Ela tá crescendo para Da semente, né? dar semente, É. né? Aí, como assim não dá pra vender, a gente mesmo tá comendo, né? Aí, ó o tomate. Olha que coisa mais linda que ele tá. Já vamos catar ele hoje pra nós comer, né? Junto com a nossa alface. Hoje vai ter farofa de tomate. E aqui, ó, já tá começando a madurar também. Olha que lindo. Tá perfeito, olha. Daí a gente, como a gente vai comer o tomate hoje, né? A gente quis filmar ele antes pra vocês verem como é possível, né? Ele produz e não tem nada de veneno. Não deu bichinho, nenhum bichinho comeu, nada. Tá tudo perfeito. Que não deu lagartinho, nada comendo os tomates. Tá tudo perfeitinho. É, dentro da estufa, né? Eu vou até pegar ele aqui. Pode pegar, amor? Pode arrancar ele. Vamos lá arrancar ele, né? Ui. Olha aí. Que lindão. Tcharam! Lindo. Nosso primeiro tomate. Então agora que a gente vai mudar as mudinhas aqui. E a gente dá seguimento no vídeo aí provavelmente um outro dia. Tem a fogueira lá, né? É. Nós estamos montando lá. Mostra lá a fogueira. Aí a gente tá nos preparativos para as festas juninas aqui. Na verdade, na cidade já começou ontem, né? As festas. Pegou! Pegou peixe, Milena. Já está mais ou menos uma média, hein? Tá. Ah, galera, estamos pegando umas tilápias aí porque tem muita, elas estão adensando muito e tá faltando um pouco de oxigênio para elas. Porque aqui o ideal seria 60 e tinha 98. Então a gente vai tirar um pouco delas para desadensar elas e daí aproveitar para comer um peixinho, né? Quando tem duas, assim. O que é, Milena?
Pega. Isso aqui é fácil de pegar, ó. Tira um anzol. Essa foi ligeira. Pegou uma. Ó. E aqui, gente, ó, já é os preparativos para fogueira de domingo. Hoje é sexta-feira. Domingo vai ter fogueira aí, ó. Motor frio também? Dois corações, mesma história. Não? Ó, velho. Nossa. Não dá tempo nada, né? Ela é rápida, né? A vida é curtinha. Por isso que o Bilu tá subindo já, faz uns 2 dias. Toma, Guiguel. Vai ali, estourar, vai. Estoura. Mais um. Tudo de chocolate. Toma, estrala um. Estrala um. Cadê meu Joga. pedacinho de madeira? Eu vou colocar fogo nele. Tem que estracar. Joga no chão. Mãe, não pode. Volume. Olha lá. O disco dele é Olha. o volume 2. Volume 2, Quem tá filmando? Menina. Meu Deus. Todo ano era um forró. Não. Ó, Milena. Milena. Ó, Milena. Ué, eu filmava assim. Fala galera, beleza? Nós aqui do São João de Mamona. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí. Fica no visual aí. Tá bem bacana esse ano. Onda de Javu. Cleito Micael. Micael e outras atrações. Fica todo mundo com Deus. Tá difícil.
Tira a foto, hein?